Vocês estão a descansar ou a namorar? A descansar. Estão cansados de quê? De nada. Eu de preparar os animais. Estiveste a preparar os animais? Sim. Oh, queres preparar? Agora não. O animal para descontrair tem que ser assim. É assim, ele está a calmar. Tu para estar bem é o pé dos animais, não é? É. Quantos prémios já recebeste dos animais aqui na feira? Eu sou um. O pai já recebeu mais um. Foi dois. Qual foi o teu? Primor. Primeiro lugar? Sim. Tipo de animal? Aquele, é um ramo grão. Estás feliz por isso? Estou. Já esperavas receber? Não esperava. Não esperavas receber o prémio? Já esperava. Não só. Sim, concorreste era a pensar nisso, não é? Sim, sim. E tens mais algum para concorrer? Não. Gostavas de concorrer era com estes bois grandes. Aí ganhavas o primeiro lugar, de certeza. Eu só, ia para ser maior. Não, agora na feira não tem. Agora não. Sim, pede a eles que queres concorrer com isso. Ok, bom trabalho, boa sorte. Obrigado. Sejam bem-vindos. Vamos dar início ao concurso da raça Abardinangos. Farei uma apresentação do juiz do concurso, Luís Paulino Martins. Apaixonado pelo mundo rural e pela pecuária extensiva desde a infância vivida no Alto Alentejo. Credor Abardinango desde 2010, inscrito com o número 26 na Abardinangos Portugal, com o prefixo Alicerce, rebanho orientado para o melhoramento genético da raça em modo extensivo, com venda de reprodutores machos e fêmeas para criadores em linha pura e cruzados de carne. Participação ativa na vida da Associação da Abardinangos de Portugal e da raça em Portugal, através dos órgãos sociais da Associação, onde é vice-presidente desde 2015. Colabora na organização dos concursos ibéricos e leilões na raça na Aformor, onde tem igualmente participado como criador. Membro da comissão organizadora do European Angus Forum Portugal 2016 e participante nos fóruns e secretariados internacionais da raça como representante da associação, com a presença no All Ireland Aberdeen Angus Championships 2017 em Neary, na Irlanda do Norte. Colaborador da revista Espaço Angus, como editor e autor de diversos artigos técnicos sobre a raça em Portugal e no resto do mundo, destaque para a reportagem sobre o concurso e leilão Starling na Escócia em fevereiro de 2020. Vamos então proceder à primeira secção, novilhas de 12 a 36 meses. Em pista estarão 3 animais. Entra em pista o número 49, o animal com vista número 49, pertencente à exploração do criador Luís Manuel Vulcão. De seguida, com o número em pista 50, o animal pertencente à exploração de Emanuel da Silva Araújo.
E por último, com número de pista 51, também do mesmo criador, Emanuel da Silva Araújo. I'm just sitting here. I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together, it's so beautiful, you and me. Meant to be in the great outdoors, forever free. Secção, vacas com mais de 5 anos. Em pista, teremos 3 animais. Com o número de pista 52, temos o animal pertencente ao Sr. Emanuel da Silva Araújo. Com o número de pista número 53, o animal pertencente ao criador Luís Manuel Bocão. E o número 54, o animal pertencente
ao produtor Luís Carlos Cabral Correia. Desta classe, Vacas e Lucas, vaca com o número 53. Eu queria agradecer aos criadores, de uma maneira geral, o trabalho de preparação e de trazer os animais arrebatados aqui ao Rio. Classificada em segundo lugar, o número 54. Temos aqui um excelente exemplar Angus, uma vaca nas suas características com uma excelente linha superior e um ar muito feminino, uma cabeça muito bonita. Vem afilhada com um bezerro, que lhe dá muita graciosidade e mantém uma excelente condição corporal. Portanto, um excelente exemplar que acho qualquer criador antes gostaria de ter na sua exploração. Em primeiro lugar, classifiquei o animal número, este exemplar vermelho, o animal número 52, por ser muito perfeito, uma cabeça perfeita, uma linha superior perfeita, uns membros anteriores e posteriores com bons alinhamentos, embora seja um animal com um porte, já com um porte superior para a raça, mas muito equilibrada e muito homogénea. Obrigado aos três criadores.
ação e vão desfilar em pista três novilhos com idades compreendidas entre os 12 meses e os 24 meses. Em pista, com o número 43, animal do criador Luís Carlos Cabral Correia. Com o número 44, desfila o animal do criador João de Brito Soares da Silva. Com o número 45, desfila em pista o animal do criador Luís Carlos Cabral Correia. Nesta classe de machos jovens, classifiquei em terceiro lugar o número 43. É um animal jovem, tem potencial de crescimento, mas acho que em futuros concursos poderemos vê-lo melhor e se calhar até dar uma melhor classificação. Relativamente ao segundo lugar, no segundo e primeiro lugar temos aqui dois excelentes animais. O facto do animal que eu classifiquei em segundo lugar foi o 44. Acho que ele é um excelente animal, mas talvez até aqui um bocado prejudicado pela sua raça. É uma raça cuja docilidade é fundamental e, portanto, esta classe era uma classe difícil, mas aqui eu escolhi para segundo lugar o número 44 e para primeiro lugar o número 45. São dois excelentes animais. No número 45, o animal tem uma excelente linha superior, é muito dócil. Peço uma salva de palmas, por favor. Entrega de prémio ao segundo classificado, com o número de pista número 44, o senhor Diretor Regional da Agricultura. Peço uma salva de palmas, por favor. Entrega ao primeiro lugar ao animal com o número de pista número 45, o senhor Vice-Presidente da Câmara Municipal de Horta. Peço uma salva de palmas, por favor. Passamos agora a uma secção da Casa de Abrigamentos, todos reprodutores com mais de 24 meses. Em pista, teremos três animais em desfile. Com o número 48, o número 48.
78, o animal do criador Luís Manuel Bucão. Do concurso, demorámos mais tempo, gostava de deixar aqui uma mensagem de futuro, classifiquei em último lugar no número 48, em terceiro, é um animal que teve certeza e continua a ter uma excelente vida como reprodutor. E há de ter deixado excelente descendência na exploração, mas aqui, por via da idade e das características que apresenta, em função da idade e da utilização que tem, no fundo é prejudicado por isso e, portanto, fica em terceiro lugar. Depois, a dúvida aqui entre o número 46 e o 47. Classifiquei em segundo lugar o 47 e em primeiro o 46. É uma mensagem de esperança e de futuro para a raça. Temos aqui um animal jovem, com muito potencial, com potencial de crescimento. Tem uma linha superior e uma largura boa para a idade e acho que, no fundo, é isso que eu queria aqui deixar. Era uma mensagem de esperança no futuro e nos animais jovens e na continuidade da raça aqui no Faial. Obrigado a todos os criadores, em nome da Associação Abrandinantes de Portugal. Foi excelente a vossa dedicação e a vossa participação. E obrigado a todas as pessoas também que vieram assistir ao concurso Abrandinantes e à organização que me convidou. Obrigado. Muito obrigado. Thank you.
e terminamos assim. Deixe que o tempo apague as suas memórias e recordações. Contacte Vídeo Digital Faria. Captação e edição em vídeo. Conversão de formatos de vídeo de VHS para DVD e áudio de cassete e vinil para CD. Vídeo Digital Faria. Empresa de audiovisual especializada na cobertura de eventos em suporte digital. Casamentos, batizados, aniversários, imagens de drone e outros momentos especiais. Vídeo Digital Faria. Telemóvel 965-832373. Açores Grupo Central. Vídeo Digital Faria. Disponibilidade, qualidade e profissionalismo.